numa abordagem. Blitz de rotina, só vendo pra acreditar que o criminoso era a polícia. Forjaram um falso flagrante contra um inocente. Plantaram no carro do cara um tijolo de entorpecente. No ABC Paulista, o Douglas vinha de boa. E já gritaram: encosta, mão na cabeça, cala a boca. Todos seus documentos pro polícia ele entregou. Fizeram toda a revista no carro e nada encontrou. Numa demora, só segurando e não liberava um rapaz. Quando os homens não vai com a nossa cara, tu tá ligado o que isso faz. Um funcionário de um prédio nas escondidas começou a filmar. E o que os PMs fizeram, mano, é de se revoltar. Um deles pega o celular e pra outros bandido liga. Que se esconde por trás de uma farda pra completar toda a fita. O fardado vai na viatura e agachado fica ali um tempo. Quando sai por baixo da camisa, ele leva um pacote e maconha dentro. Vai direto pro carro do Douglas e o policial vai sozinho. Ele pega o entorpecente no carro do cara, coloca escondido. E decidem na mesma hora fazerem outra revista. E a prisão daquele inocente em alguns minutos já tava prevista. Douglas foi preso por tráfico, olha o que os homens causou. 105 dias preso, sem dever nada, o cara ficou. E o que ele tirou da cadeia foi as imagens que o senhor filmou. Deus abençoe esse cidadão que a vida do Douglas salvou. E pra esses PM, o que será que deu? Aqui é o Brasil, mano, véi. E sabe o que a justiça fez? Deixou responder semi-aberto. Um PM portando entorpecente em prova tudo filmado. Precisava mais de quê? Pra poder prender eles por tráfico. E quantos que não são filmados? Quantos não perdem sua vida? É direito do cidadão filmar a abordagem, acompanha a revista. Só foi livre por uma imagem, cena revoltante de ver. E toda abordagem tem que ser filmada, quem trabalha certo não tem que esconder. Olha que ponto que chegamos, meus amigos, nessa vida. Nós já tínhamos medo de bandido e agora é de ser parado por polícia. E só temos uma defesa, é filmando a abordagem contra o bandido fardado, contra abuso de autoridade. E o canal tem a parceria e o apoio da Tonintel Comunicações, localizada aqui na cidade de Osasco, São Paulo. Tudo em câmeras de segurança, monitoramento, cerca elétrica. A empresa é referência em toda São Paulo e região, galera. Fone 3682-8233. Link do site na descrição do vídeo. Tamo junto, forte abraço do dia e até o próximo vídeo.